doutorado em História, na especialidade de História Medieval pela Universidade de Coimbra. Boa noite, professora. Muito boa noite, Sandra, e Boa boa noite. noite a todos os que estão a ouvir por esta rede de aproximação, de proximidade social, melhor dizendo, não é? Boa noite, professor. Boa noite, João. Boa noite. Hoje, como vamos falar deste tema do mestre Davis, da dinastia Davis, eu começava pelo primeiro rei desta dinastia. Dom João I evitou, vamos começar, evitou que fôssemos dominados pelos filipinos. Ai, pelos filipinos, desculpe, já estou a começar pelo fim. Antes do tempo, mas lá chegará, lá chegará. Assim, Quer dizer, castelhanos, não é? sim, pelos castelhanos. No entanto, ele era um filho ilegítimo que concorria para o trono. E eu gostaria de fazer uma pergunta. Como é que ele conseguiu legitimar o seu poder e ser aceito numa sociedade onde os filhos ilegítimos não eram bem aceitos, já que ele foi o único, em Portugal que foi, nomeado rei? Como é que ele conseguiu, gerir esta questão de ser, ilegítimo? Ora bem, então, saudar-vos, dar-vos os parabéns pela vossa plataforma, aqui no Facebook, pelo Também. vosso gosto. São todos muito jovens. O gosto pela Idade Média, não é? O espantoso, a espantosa atração que a Idade Média continua a exercer, sobre todos os públicos, todas as idades, especialmente os mais jovens. Isso é muito interessante, não é? E portanto, dizer-lhe que trabalhar ou que falar sobre este assunto é muito grato, porque a dinastia de Avis, que tem esse nome por referência, de facto, ao seu iniciador, ao seu fundador, porque ele foi mestre, como toda a gente sabe isso, não é? Da Ordem de Avis, foi o primeiro filho de um rei em Portugal a ser mestre de uma ordem. Bom, filho de um rei, se nós pensarmos um bocadinho melhor, já há antecedentes de infantes reais colocados na primeira dinastia em ordens religiosas, nomeadamente o reinado de Dom Afonso Henriques, em que um dos filhos foi também, enfim, professou ou afiliou-se, enfim, na ordem de Calatrava Avis. E um outro na Ordem do Hospital. Mas, efetivamente, é um dos raros exemplos de um filho, de um infante real, que chega ao topo, da direção de uma ordem, religiosa militar como esta, não é? E por isso, deram-lhe o nome de Dinastia de Avis. Bom, a consciência da existência desta segunda dinastia. É um dado historiográfico mais tardio, não é? Posterior aos próprios exercícios dos monarcas, que os historiadores depois incluem nesta segunda dinastia. Aliás, se refletirem um pouco sobre o que é uma dinastia, verificarão que é muito mais uma composição de futuro em relação a esses exercícios monárquicos, esses exercícios reais, do que propriamente uma noção que fosse muito, enfim, que estivesse em cima das preocupações desses mesmos atores que vêm a ser catalogados ou, enfim, de alguma forma arrumados. Nessa forma de dividir o tempo histórico, que é bastante confortável, mas que é sempre discutível, não é? Porque a ruptura dinástica que está aqui em causa, efetivamente, é uma ruptura cheia de faces,
E o que nós temos é uma composição muito marcada por um dos mais geniais escritores portugueses, o pai da historiografia portuguesa, se podemos enfim, chamar-lhe assim, Fernão Lopes, não é? Que nos legou essa quase imagem única de único candidato possível, de um quase Messias, não é? De um quase Dom Sebastião antes do tempo. Há bocadinho a Sandra fugia para os Filipos. Eu agora antecipo um bocadinho o sebastianismo, o pré-sebastianismo que o joanismo de João I de Rei de Portugal também informa e que deve muito à construção historiográfica que nos foi legada pelo Fernão Lopes. E que é uma construção um pouco injusta para os outros atores deste processo histórico, que não estão na ribalta desse mesmo processo, em termos de visibilidade historiográfica, justamente por causa das culpas, ou, enfim, ou das culpas não muito graves, mas das culpas do Fernão Lopes, não é? E efetivamente, a monarquia portuguesa teve vários momentos de crises semelhantes, de crises, enfim, equipolentes, não são exatamente iguais. Por exemplo, quando foi da questão da sucessão no trono dos dois irmãos, Sancho II afastado, portanto, e assumido ao trono do irmão Afonso III. Há aí uma ruptura também significativa, mas não se põe o problema das ilegitimidades. Depois temos este processo com o mestre de Avis, o Dom João I, mas efetivamente não havia propriamente uma ruptura dinástica, porque a rainha de Portugal, como toda a gente sabe, era a Dona Beatriz. E de facto, ela até à sua morte, fora do reino, sempre se intitulou Rainha de Portugal, e portanto ela é que efetivamente é a última reinante dessa primeira dinastia. E é, obviamente, um contexto, ou pertence a um contexto, em que há outros candidatos que também eles nascem fora de um casamento canónico. E que são os filhos da Dona Inês de Castro, não é? Que nascem, portanto, são também eles irmãos de Dom João I, o mestre de Avis. Aliás, ele próprio, mestre de Avis, irmão do rei Fernando I, como toda a gente bem conhece. E, portanto, dizer que se nós pensarmos que um dos grandes problemas políticos para o rei Dom Pedro I, pai do fundador da dinastia de Avis, foi justamente o de conseguir o reconhecimento, a legitimação do seu casamento canónico, coisa que muito preocupou no seu reinado, particularmente nos primeiros anos. Foi a grande batalha, uma das grandes batalhas da diplomacia do rei Dom Pedro I, foi tentar obter do Papa o reconhecimento desse casamento que ele tinha feito e consumado com Inês de Castro, não é? Que não interessava a muitas outras forças políticas ser reconhecido. Mas eu falo neste assunto para lhe dizer que um dos grandes problemas dos finais do século XIV, um problema de facto político, é essa questão das ilegitimidades, não é? E é interessante verificar que não é um problema só do rei Dom João I, que foi legitimado politicamente nas Cortes de Coimbra, de 1385, quando os representantes do clero, da nobreza e dos estratos populares presentes nestas cortes, obviamente afetos, alguns hesitantes, mas na maioria afetos ao partido do mestre de Avis, o aclamam no seguimento, enfim, da arenga, que foi muito convincente, do João das Regras, do Dr. João das Regras, em que basicamente ele desmonta duas coisas. Primeiro, consegue mostrar a ilicitude da governação da rainha herdeira legítima do trono, da filha legítima de Dom Fernando, portanto, a Dona Beatriz. Portanto, consegue mostrar a ilicitude
da vacatura do trono, através desta deserção da rainha, e estando o trono vago, os putativos candidatos, todos eles comungam desse mesmo problema, se é que era um problema efetivamente assim tão grave, da ilegitimidade, não é? É um dos grandes problemas que dizem respeito à Idade Média, este das ilegitimidades, e dizer-lhe o seguinte: o rei de Portugal, o rei, é que tinha autoridade e quase diria que se afirmava como um legado divino, ele é que legitimava os filhos nascidos fora de um casamento legítimo. Quer dizer, se alguém queria que o seu filho, nascido fora destas regras canónicas, herdasse património, não é? Tinha de pedir ao rei a sua legitimação, não ia pedir ao Papa, nem ia pedir à Igreja que lhe legitimasse. E uma vez legitimado pelo rei, passava-se uma esponja de reconciliação e de brancura absoluta sobre esse defeito de nascimento, não é? É evidente que, para a vida canónica, estes filhos nascidos fora do casamento tinham depois de ser dispensados pelo bispo ou pelo Papa desse defeito de nascimento para serem clérigos, para serem, receberem ordenações. Mas na sociedade civil, de facto, quem limpava o sangue é o rei. O rei que, não sendo propriamente um sacerdote, não deixa de ter na sua componente de ser, pela graça de Deus, não é? Pela mercê de Deus, rei, Deus nos céus, o rei de Portugal na terra, assim se proclamava, por exemplo, o rei Dom Manuel, mais tarde, efetivamente, para lhe dizer o seguinte: esta questão da ilegitimidade de nascimento não é assim tão invulgar, nem é propriamente, em meu entender, muito relevante. O grande problema é a legitimidade política, porque a ilegitimidade biológica, enfim, isso também não existe, não é? Porque não há ilegitimidades biológicas, a natureza é uma mãe absolutamente igual para todos, não é? Portanto, não há, do ponto de vista da antropologia, não há aqui qualquer defeito, nem qualquer falta do que quer que seja. Mas, de facto, o problema da ilegitimidade aqui não é assim tão grave quanto nos possa parecer. Talvez a historiografia portuguesa tenha vindo a engrandecer excessivamente esse problema e, ao mesmo tempo, desfocando da realidade contextual em que ele deve ser visto. Se fosse, desde logo, um problema maior, teria certamente evitado que a história fosse o que foi, não é? E justamente porque não era esse problema tão grave, é que a história foi o que foi, e entre aclamar-se um dos filhos de Inês de Castro com o rei Dom Pedro I, ou aclamar-se este filho do rei Dom Pedro I com a Teresa Lourenço, a concubina, uma das favoritas concubinas do Dom Pedro I, vai daqui também um parente só para lhe dizer que também há outros mitos que são literários, são românticos, são grandes antologias da nossa maneira de ver o passado, como esse dos amores castos, puros, os grandes amores, o único grande amor do Dom Pedro I e da Inês de Castro. O Dom Pedro I tinha várias concubinas, teve filhos de várias concubinas, antes e depois, enfim, e portanto também aí há uma grande história para contar e para rever, porque estas questões do matrimónio, estas questões dos nascimentos fora do matrimónio, são muito vulgares, são muito comuns, são muito correntes na Idade Média, e efetivamente se acarretavam alguma mácula, como eu dizia, o rei tinha toda a capacidade jurídica e até uma certa, enfim, capacidade, diria, mística, enfim, de algumas reminiscências sacerdotais, enfim, primitivas, ancestrais naquilo que define uma realeza, que era de limpar o sangue, não é? Peço desculpa, temos duas questões.
Diga, Sandra. Antes de avançarmos mais para a Eu frente, queria dizer, portanto, João. que, só Sandra, portanto, uma coisa é a ilegitimidade de nascimento, não é? E essa não Sim. era, em meu entender, muito importante, até porque ele tinha sido seguramente legitimado não só pelo pai, como pela própria instância eclesiástica, porque se ele foi proposto para mestre da Ordem de Avis, este cargo não podia ser ocupado por uma pessoa com defeito de nascimento, quer dizer, tinha de ser ocupado por alguém que estava reconciliado, seja pelo Papa, seja por alguma outra mediação, estava sarado dessa doença da ilegitimidade, entende? E, portanto, biologicamente esse problema não se punha, nem nunca o preocupou muito, a meu entender, não é? Uma coisa é o que os historiadores dizem, outra coisa é, de facto, a revisitação ao problema. Agora, há aqui o problema da legitimidade política, não é? E essa, Sandra, como eu expliquei, alcança-se através das Cortes de Coimbra, e ele entra como regente do reino e sai dessas cortes aclamado como rei de Portugal. Mas aí temos o papel de, segundo o Fernão Lopes, temos o papel preponderante do Dr. João das Regras, que diz que Exato. são ambos os candidatos ilegítimos, mas que Dom João I, na altura mestre de Avis, que era o que se destacava, porque ele tinha feito algo pelo país. Tinha morto o Conde de Andeiro, que era o traidor. Sim, aí está outra história negra que também tem que ser matizada, porque o Conde de Andeiro serviu durante o reinado de Dom Fernando I como embaixador de Portugal. Serviu sempre os interesses da política régia de Dom Fernando I, com toda a lealdade. Hein? Agora, ter-se-á envolvido de amores com a rainha viúva, não é a primeira vez que na história de Portugal também há escândalos de viuvez e de envolvimento das viúvas com alta nobreza, não é? Lembre-se da rainha Teresa, da mãe do Afonso Dona Henriques, não Teresa, é? Mas sim. agora temos aqui a Leonor Telles, que não era tão má, seguramente, como o Fernão Lopes a pinta, não é? E por isso é que eu abri esta minha conversa convosco, chamando a atenção para aquilo que é a grandeza da escrita, a genialidade da composição historiográfica do Fernão Lopes e, ao mesmo tempo, o muro que é Fernão Lopes quando nos direciona para uma única forma de ver o processo. E elimina do palco da ação histórica, do teatro histórico do tempo, os outros atores que não são secundários, não é? Mas efetivamente é isso. Dom João I legitima-se pela aclamação em cortes e vai legitimar-se depois pela governação, vai legitimar-se desde logo por aquilo que legitima e que afirma qualquer rei na sua. Qualquer rei fundador de qualquer dinastia, já os reis de Israel assim o fizeram, e os reis, enfim, os reis, os imperadores e outros, através da guerra, através das batalhas, e portanto foi isso que aconteceu quando Dom João I, em Albarrota, portanto nos campos de Albarrota, trava a batalha com o rei Juan Castelo. I de Castela e sai vencedor, não é? Portanto, essa batalha, já travada na condição de rei, outras que ele tinha já travado, ainda não tinha essa condição, não estava, portanto, legitimado do poder régio ou da sua assunção ao trono. Efetivamente, essa batalha vai legitimá-lo, e mais do que isso, ele refunda de alguma forma. Ou melhor, repete mais tarde com a conquista de Ceuta, essa segunda, como é dizer, glorificação, essa segunda consumação por um grande feito militar, da sua assunção ao trono, não é? E portanto, isto foi significativo. São Tomás de Aquino, que era um dos grandes autores prediletos do nosso Dom João I, que era um rei, foi um rei, foi um bastante culto, como toda a gente sabe. Aliás, é uma característica dos reis de Avis, não exclusiva, porque os reis da primeira dinastia em geral também foram muito cultos,
quase todos, mas estes reis da segunda dinastia não só foram muito cultos, como também, em boa parte, foram escritores. O Dom João I é um desses casos, de autor de obras. Os seus filhos, Dom Duarte, o Dom Pedro, até o Dom Henrique, enfim, se não escreveu, escreveram por ele, entre outros, são efetivamente reis de uma grande, muito letrados, de uma grande cultura, de uma cultura bastante atualizada para a sua época, não é? Mas isto para efetivamente valorizar o gosto que João I tinha por São Tomás de Aquino. E São Tomás de Aquino diz a certa altura, nos seus tratados sobre teologia política, que um rei, para o ser, tem que se afirmar por uma coisa, tem que fundar uma cidade à qual deve dar o seu nome. E se o não fizer, ao menos que conquiste uma cidade de tal forma importante que lhe traga e acrescente em honra e glória, e que lhe traga a imortalidade, não é? A imortalidade. Aliás, Sandra, isto é uma das características desta dinastia de Avis, é que eles são muito obcecados com a memória futura, com a imortalidade do seu nome, não é? Bom, pode-se dizer, mas também o Afonso Henriques foi e o Dom Dinis também foi. Sim, foram. Sempre que eles mandavam construir os seus túmulos, as suas capelas funerárias, em vida, estavam a trabalhar para a memória futura, não é? Para nunca serem, de alguma forma, esquecidos, não é? E efetivamente isso acontece. E dizer que entre os referenciais de Dom João I, o vencedor da Batalha de Alcobaça, e Dom João I, o vencedor da conquista de Ceuta, ou o vencedor em Ceuta, para o Dom João I, Ceuta parece ser muito mais relevante do ponto de vista da sua memória futura, talvez até do que a própria Batalha de Alcobaça, não é? É uma leitura que eu faço a partir da interpretação de documentação, em particular daquilo que está escrito no seu epitáfio, que é a primeira das memórias deste homem no pós-mortem, não é? Como é que quiseram que ele fosse lembrado, não é? E lembra-se, ele é lembrado pelo seu sangue régio, é lembrado enfim, como rei da boa memória, como rei de justiça, como pai da pátria, o que é um tópico que já vem politicamente da história da Antiguidade Clássica, mas fica-lhe bem, estamos no humanismo, ou no 400, não é? E dizer, todavia, que a maior parte do texto memorial que foi escrito na pedra do seu túmulo é sobre Ceuta, não é sobre a Batalha de Alcobaça. Da Batalha de Alcobaça temos todo um mosteiro, não é? Todo um mosteiro da batalha que é comemorativo e que é grandioso, não é? É grandioso. Mas no túmulo ele quer ser lembrado, ou quiseram lembrá-lo, não é? Dominante, sobretudo por esta grande façanha que foi a conquista de Ceuta, não é? E repare que depois os seus descendentes, todos eles querem uma grande batalha para também se perpetuarem. Dom Duarte quis a Batalha de Tanja, não lhe correu bem. Afonso V procurou várias e conseguiu com a tomada de Arzila, como sabe, a conquista de Arzila, no 471. E outros reis que lhe sucederam tiveram nos seus reinados grandes batalhas, legitimadoras também, e sobretudo batalhas que, na pena dos cronistas, os imortalizavam, não é? Os glorificavam. Eles tinham a consciência de que um dia morreriam, mas aquilo que não queriam era ser esquecidos, não é? Havia essa preocupação. E o Dom João I ficou na história justamente como o rei da memória, não é? E não é só porque ele era benquisto aos povos, enfim, aos portugueses, dos vários estratos sociais, não é só essa memória de ele ser um rei de boa memória, porque foi um rei que procurou ser justo e administrar a graça e a mercê de forma justa, correta. A memória nele é, de facto, esta cultura da memória, pelo investimento, por exemplo, nestas construções monumentais,
em ordem ou nestes grandes atos militares, em ordem a entrar na glória, não é? A entrar na galeria dos heróis e daqueles que nunca morrem, que não são nunca esquecidos, não é? O que vai muito ao encontro também das sensibilidades, enfim, das virtudes do homem, do humanismo, não é? Dos heróis do humanismo, entre outras. Desculpe, estou-lhe a ocupar muito tempo. Não queria estar a interromper o professor, nós já temos três questões, se me permitir colocar a primeira. O Bruno Almeida, que está a ver-nos pelo Facebook, pelo grupo, faz esta questão: que importância teriam os confessores régios na legitimação desta monarquia, ou seja, na criação de uma ideia dinástica? Pois, era aquilo que eu lhe dizia. Estamos a falar de uma ideia dinástica ou estamos a falar de uma consciência linhagística, não é? São coisas diferentes, não é? Porque a consciência da linhagem, enfim, isso foi muito procurado, é naturalmente própria destes reis de Avis, mas ela também pré-existe à dinastia Afonsina, atenção. O rei Dom João I não inventa tudo ou não inventa nada. Se eu lhe disser que hoje em dia se sabe que os grandes mitos da Portugalidade, como por exemplo o da Batalha de Ourique e da Aparição de Cristo a Afonso Henriques, são postos a circular ainda no reinado de Dom Fernando I, talvez fosse mais interessante que fosse só no reinado de Dom João I, não é? Mas efetivamente não vem de trás, como outras construções que se tornarão relevantes na afirmação do princípio da independência do país e da nação, do patriotismo da nação portuguesa, não é? Nomeadamente o culto, por exemplo, à Senhora da Nazaré, que também é redescoberto com o Dom Fernando I, finais do século XIV, sobretudo. Embora depois retroprojetado para mitologias que envolvem o século XII e os cruzados do século XII. Mas, entre outros, efetivamente, os confessores reais são vários, há uma pluralidade nessa escolha, e eles vão variando em função do amadurecimento e da espiritualidade dos próprios monarcas, dos próprios reis e dos próprios infantes. E, de facto, até aqui, os confessores reais, os capelães reais, portanto, o apoio desta milícia espiritual que está no Palácio do Rei, dizer-lhe que não é só franciscana, não é só dominicana. Todas as ordens religiosas procuraram ter as suas posições junto da família real, e se ora estão mais próximos dos favores do rei e do confessionário do rei, os franciscanos, também noutros contextos encontramos os dominicanos, como encontraremos freiros de outras ordens. Além de que o próprio Dom João I é claramente um protetor, por exemplo, dos Jerónimos, não é? Entre outras ordens mendicantes, outras ordens religiosas relevantes, como por exemplo os carmelitas, que de facto se engrandecem pela primeira vez em Portugal nesta altura, e com eles também ganham relevância e que se associam muito à família real os ermitas de Santo Agostinho, os gracianos, como são conhecidos, e que foram dos grandes pregadores das virtudes excelsas do rei Dom João I e dos significados simbólico-religiosos divinos da Batalha de Aljubarrota, sobretudo no Convento da Graça em Lisboa. Fizeram-se grandes pregações em que se compôs a ideia da Aljubarrota, da padeira de Aljubarrota e todo um outro conjunto de também mitos associados a esta construção do português e da portuguesa típica, não é? Enfim. Mas para lhe dizer que efetivamente nós não podemos saber mais do que isto, porque nós não sabemos efetivamente os níveis de diálogo, de aconselhamento que estes confessores depois desempenhavam junto do monarca. É certo que alguns depois acabavam por ser premiados, iam para bispo ou iam para cargos, dignidades significativas na Igreja,
Mas, efetivamente, o que nós sabemos disto é muito institucional, não é propriamente textual, não é? E dou-lhe um exemplo, muitas vezes, se calhar, dizer ao Bruno, olha, vamos voltar isto aqui ao contrário. Mas, olha, quando, a certa altura, o Dom Duarte quis ir à batalha para celebrações exequiais pelo pai, ele é que escreveu o sermão que quis que o pregador franciscano pregasse nas exéquias, não é? Seria de esperar que o confessor ou que o pregador régio compusesse o sermão ao agrado do rei. E o que acontece é o contrário, é que o rei é que lhe diz o que é que ele tem que pregar, não é? Isto aqui é um bocadinho irónico, mas para dizer que efetivamente é raro nós conseguirmos entrar neste universo depois da orientação espiritual ou não. Não há dúvida que neste aspecto ético e comportamental, os princípios catequéticos eram bastante evangélicos, eram bastante respeitados nesta família. Por herança também, isso é inegável, da austera Filipa de Lancastre, não é? Que os educou e que exigia uma disciplina ética no Palácio Régio bastante rigorosa. O próprio Dom João I, que tinha tido essa construção cultural na Ordem de Avis, não é? Foi ensinado, foi preparado para ser um mestre, portanto, com votos de castidade, com votos de obediência ao Papa, neste caso, não é? E, portanto, estamos perante uma família que era de extremo rigor, de extrema capacidade sacrificial. O Dom Duarte vivia debaixo do temor da vivência dos sacramentos, das festas religiosas, da liturgia. Muito organizado, sempre privilegiando o serviço divino, a assistência às missas, às horas. Isso era, de facto, muito notável nesta dinastia, embora, obviamente, que também havia depois os seus pecados, não é? E as suas fugas à ortodoxia. Isso também é uma realidade. E o próprio Dom João I também teve filhos fora, enfim, teve filhos naturais, não é? Nomeadamente o Afonso, que vai ser, como vocês sabem, a raiz, o tronco da Casa de Bragança, não é? Porque esta Sim. dinastia de Avis tem esta característica também, é que está na origem das grandes casas que vão depois reerguer a própria dinastia, que é o caso destes duques de Bragança e dos seus próximos, dos seus filhos. O Conde Dorém, o Conde Arraiolos, enfim, entre outros, são todos primos e sobrinhos, não é? Porque até aqui o conceito de dinastia deveria ser talvez mais enriquecido por estas casas nucleares, enfim, quase diria anexas à própria dinastia, não é? Fundadas por filhos naturais dos monarcas, não é? Portanto, Sandra, não há uma resposta direta para o Bruno Almeida. Quero dizer, a própria variação na corte dos confessores significa quando eles estavam eventualmente a exceder-se na imprudência de eventualmente querer sugerir alguma coisa à consciência régia, eram substituídos, não é? Porque, sejamos realistas, o ser-se confessor do rei, ser-se pregador do rei, era uma posição muito cobiçada e muito sujeita aos jogos de poder. E tanto se podia manipular um confessor chegando à frente, não é? Como se podia justamente controlar esse confessor eliminando do palco político, não é? E isto acontece, seguramente que acontecia, e daí que nunca haja apenas um confessor. Eles variaram nas épocas, nos anos, variavam dentro da família real. Isto significa que havia, portanto, diversidade, não é? Conforme os tempos e conforme os entendimentos. Espero ter respondido. O Bruno agradece aquilo que disse agora, a sua partilha. Temos aqui um texto barra questão do José Luís Pinto,
Fernandes, penso que é assim o nome, porque não dá para ver tudo até ao fim. Ele diz: como falámos do conde de Andeiro, como o professor referiu, o José diz que relembra que o Fernão Lopes até conta como o mestre fora alegadamente preso por volta de maio de 1382 pela rainha para encobrir o romance. Mas nessa mesma passagem, Fernão Lopes tenta refutar a tese de que o mestre foi preso pelo rei, porque se iria passar para o lado de João de Castro e andava a vender gado à socapa para ganhar dinheiro. O que é que o professor acha sobre esta questão? E podemos interpretar esta escrita da história no sentido de defender a legitimidade do novo rei face às acusações feitas contra os rivais nas Cortes de Coimbra? E se fosse mesmo para bandear-se para Castela, como explicar o perdão régio? Pois, exatamente. Significa que o Fernão Lopes, que está a escrever há cerca de 50 anos, 60 anos de distância, era um historiador. O Fernão Lopes nunca podia ser historiador medievalista, não é? Porque ele só podia ser aquilo que foi um historiador contemporaneista. E nós sabemos, já o Pinto Fernandes também o sabe, como as questões, os problemas, as formas de ver, as metodologias de trabalho dos medievalistas diferem dos historiadores contemporaneistas, não é? Nós não trabalhamos com jornais, trabalhamos com pergaminhos, trabalhamos com fontes muito antigas. Bom, esta ironia é para dizer que efetivamente o Fernão Lopes era um historiador contemporaneista mais do que um historiador dos arquivos do passado. É evidente que ele é gênio, é um gênio, foi de facto um grande escritor, é fundador da historiografia, é o pai da história portuguesa, é o fundador da biografia política em Portugal. E, portanto, estamos perante uma biografia política, não estamos perante uma biografia que se possa dizer neutra, cientificamente arquitetada. De facto, o Fernão Lopes diz que consultou muita documentação na Torre do Tombo, obviamente estamos a falar. Ora bem, qual é o rei que, de facto, mais antigo que ele estuda? O pai de Dom João I, o irmão de Dom João I. E o próprio Dom João I. É uma trilogia perfeita. Se ele depois fez outras crónicas, ou andou a fazer ou não, terá feito, obviamente, há essa tradição. Mas a grande obra dele está composta nesta trilogia, pai e filho, não Espírito Santo, mas pai, filho e filho, enfim, o rei. E, portanto, dizer duas coisas, e o José Pinto, que é extremamente inteligente, sabe isso perfeitamente. O que o Fernão Lopes diz da rainha, Dona Leonor Teles, e de todos aqueles que estão na sombra da rainha, Dona Leonor Teles, é perfeitamente injusto. É muito injusto, porque ele constrói uma imagem de rainha má, de bruxa, de rainha pérfida, de rainha adúltera. Enfim, como enfim, o Fernão Lopes, efetivamente, com alguns pruridos de não querer dizer mal, vai dizendo mal, não é? Como aquelas pessoas que não dizem que viram, mas parece que viram ou ouviram dizer, não é? E, portanto, vai-se pondo fora da chuva, mas, de facto, a construção que o Fernão Lopes tem, hoje em dia, tem que ser interpretada neste contexto de não há uma visão única do processo, não é? E a ideia que lhe devemos de que Dom João I refunda o país tem que ser, obviamente, contextualizada, não só nos objetivos da época de Fernão Lopes, estamos no reinado de Dom Duarte, fundamentalmente, finais do reinado de Dom João I, inícios da regência do Dom Pedro ainda, efetivamente, e é nesse contexto, essa época, e de discurso político próprio da corte nessa época, que se tem de compreender o processo de Fernão Lopes, que, aliás, dizer que os historiadores que vieram depois não o destruíram, nem o eliminaram, não é? O Zurara não lhe cortou, não lhe eliminou nenhum capítulo, e se mais não fez ou mais não escreveu, foi porque não pôde ou não conseguiu. Mas efetivamente aquilo que ele diz do Andeiro é aquilo que lhe interessava dizer. E há muita maledicência, que o Fernão Lopes vai dizendo que, enfim, não queria, mas é o que se diz, não é? Que efetivamente põe em causa se as pessoas só são más ou se as pessoas só são boas, não é? E portanto, nós não podemos olhar para a dinastia nem olhar para a época de Dom João I, que é
a época em que reina o irmão, é nessa época, nesse contexto político, que o Dom João I cresce, é educado, é formado, é preparado para comandar militarmente uma ordem religiosa. É nesse contexto, de facto, cultural que ele nasce, que ele cresce, não é? Em convívio com a questão da sucessão possível, talvez desejada por Dom Pedro I em relação aos filhos da Inês de Castro, nomeadamente ao João, que era muito querido, muito popular, não é? E é nesse contexto, efetivamente, que nós estamos. Agora, a questão é esta: o Condandeiro tem serviços que lhe renderiam, no século XXI, várias medalhas ou várias comendas. Na presidência da República, por serviços prestados à pátria, não é? Agora, o Sr. Fernão Lopes diz que ele andava de amores com a rainha e a rainha com ele e mais não sei quê, etc, etc. A verdade é que ele era um grande senhor, ele era de origem galega, era um grande, enfim, da nobreza, enfim, não só portuguesa, mas também prestigiada fora de Portugal. Era um grande embaixador, nomeadamente junto à corte inglesa, e isto abona muito em favor das suas qualidades intelectuais e das suas competências políticas. Agora, foi eliminado, não é? Foi eliminado. Podia, o Dom João I teve muito essa estratégia de perdoar aqueles que tinham sido expulsos, que se foram embora, que traíram, que não foram leais. E vice-versa, não é? Porque ele teve que aprender a negociar, e desde logo o grande problema de Dom João I foi encontrar os devidos equilíbrios com Dom Nuno Álvares Pereira, não é? Que também lhe disse que ia embora e que queria o que queria e não o que o rei lhe queria dar, não é? E no entanto, vejam, o rei consegue conciliar-se com o peso político que lhe fazia sombra. Em determinados contextos, que foi protagonizado pelo Nuno Álvares Pereira, e que morre com uma imensa popularidade, considerado como santo pelo povo, não é? Pelo povo, por uma grande parte da nobreza portuguesa, do clero português, e desde logo o próprio rei Dom Duarte e os infantes reais, a ínclita geração, que tinham uma devoção em vida e pós-morte enorme ao Dom Nuno Álvares Pereira. Sei que o Nuno Álvares Pereira também não tenha tido, como eu estava a dizer, as suas sombras e muitas vezes as suas contradições, e nomeadamente em relação também à sua postura no serviço régio, não é? Em determinados contextos, em determinados momentos. Portanto, é uma situação que temos de dizer. O Fernão Lopes é muito importante, mas tem que ser contextualizado e tem que ser sujeito à crítica dos factos, não é? Eu penso que a crítica dos factos nos diz que o Conde André, em muitas das suas ações, antes de 1385, foi um conde que serviu o rei Dom Fernando I e que serviu a política externa portuguesa. Aliás, o próprio Dom João I bem procurou que um homem com essa experiência estivesse do seu lado, não é? Enfim, isto dava para a noite toda, não é? Já agora, e só em remate final, porque não queremos tirar mais do tempo do professor, se calhar acabávamos aqui com uma questão da Maria Madalena de Oliveira. Ela coloca a seguinte questão: como é que o mestre, enquanto tal, conseguiu a popularidade massiva junto dos cidadãos de Lisboa, e a ser verdade o que narra Fernão Lopes? Pois, essa parte, não há dúvida de que ele foi muito popular, tornou-se muito popular, e quando ele hesitava em assumir essa popularidade que lhe traziam, e que em parte é uma popularidade que resulta de alguma propaganda, de alguma publicidade, aquilo que podíamos chamar marketing político, não é? Ele foi muito essa legitimidade pela popularidade popular, foi muito construída por estas
por estes atores de bastidores que estão muito ligados aos acontecimentos políticos daqueles meses que sucedem à morte do rei, daquelas semanas imediatas que sucedem à morte do rei Dom Fernando I, no dia 22 de outubro de 1383, e que envolvem, de facto, juristas, envolvem personalidades muito interessadas, de facto, nesta afirmação de Dom João I, do futuro Dom João I, do mestre da Ordem de Avis, como candidato dos candidatos, e, portanto, isso vai ao encontro dos interesses de certas elites político-sociais burguesas, enfim, ligadas a esse universo da cosmopolita, comercial, mas também das leis, dos juristas do tempo. Aliás, deixem-me só dar aqui um aspecto que é importante, é que falamos muito de ruptura para refundação, quando há muitas continuidades no reinado de Dom João I em relação aos anteriores. Dois exemplos. O primeiro, o menino que nasce do seu casamento com Filipa de Lencastre, é batizado com o nome de Afonso. Não por homenagem ao Afonso Henriques, mas por homenagem certamente a Afonso IV, o Bravo. Não é? Dom João I olhava muito para alguns monarcas da primeira dinastia como exemplos de governação e exemplos proféticos para ele próprio e para os seus descendentes. É evidente que este infante herdeiro faleceu com 10 anos de idade, sensivelmente, não chegou, portanto, a herdar o trono, mas isto é significativo, entre outros aspectos. O professor Armando Luís Carvalho Homem diz-nos claramente que a burocracia régia de Dom Fernando I, nomeadamente ao nível da chancelaria, não tem grandes rupturas em relação àquilo que o Dom João I continua a governar, não é? Aliás, a aristocracia política, a elite política destes legistas está montada, está estruturada, está identificada, que está composta no reinado de Dom Fernando I, não é? E é esta elite que vai, de alguma forma, montar esta peça teatral. Gosto desta metáfora, não é? Do teatro, não é? No qual Dom João I efetivamente acaba por ser o rei que foi, aprendeu a sê-lo. Acho sempre alguma, enfim, bonomia àquele episódio que o Fernão Lopes também narra e que, em algumas das suas ingenuidades, nos deixa ver as pessoas nas suas fragilidades. Dom João foi à missa, enfim, na Igreja de São Domingos, no Rossio, em Lisboa, e preparava-se para embarcar para a Inglaterra, não é? Queria ir embora, não se queria sujeitar a perder a cabeça naquelas semanas difíceis, não é? Em que os portugueses tiveram que optar ou por ser bons portugueses e leais, ou por ser menos bons portugueses e menos leais. Bom, e o que acontece é o seguinte: circula em Lisboa que o mestre vai sair do reino, não é? E o povo cerca a Igreja de São Domingos e há ali uma pressão social de uma multidão, não é? À beira de sabe-se lá do quê, que quer que ele fique e que quer que ele se assuma como defensor e regedor, não é? Tipo, quase diria, aclamação popular, não é? Tempos de pré-que à Idade Média. Ora bem, o resultado é, ele não queria ser rei. Ele inicialmente queria tudo, sobretudo salvar o pescoço. Mas, efetivamente, o povo não, o povo, atenção, Lisboa, não o deixou, não é? A pressão foi tão grande que ele pensou duas vezes que ou ficava e arriscava, ou tentava ir embarcar lá na nau, que o levaria à Inglaterra, e provavelmente não embarcava porque o povo não o deixava embarcar, não é? Portanto, ele teve medo nessa altura e aceitou o destino, enfim, basicamente, não é? Embora ele fosse muito crente, seguramente,
muito devoto, muito religioso, muito devoto de Santa Maria. E, portanto, de facto, o rei devia, a certa altura, deve ter tido uma consciência de que talvez Deus o tivesse escolhido para, não é? À maneira dos reis de Israel antigos, não é? Que também se sentiam escolhidos e chamados e ungidos para uma determinada missão histórica que o Deus lhes confiava, não é? E ele deve ter, a certa altura, ter-se apercebido que se calhar eram predestinados, não é? Dentro destas doutrinas teológicas interessantes, que são relevantes já na época, agostinianas, da predestinação, da graça, não é? E num contexto, aliás, também neomilenarista, espiritista, que tem muitos ecos em Fernão Lopes, nomeadamente a fundação da sétima idade, da sexta idade, que ele fala. O precursor da vinda de Cristo, enfim, tudo isso, não é? A idade do Espírito Santo, estas sensibilidades religiosas muito profético-milenaristas ou neomilenaristas, não é? Porque estamos em 1380, 1400, e que são significativas e que virão a prosperar em termos de mitologias portuguesas, não é? Porque elas enraizam e entroncam naquilo que é o profetismo português e naquilo que é o chamado messianismo sebastianista português, não é? Já tem raízes muito complexas e muito antigas. Pois é, e passou uma hora, não é? Está quase a passar uma hora. Já agora, E ainda não permite. saímos do Dom João, não é? Ainda não saímos do Dom João e a ideia era falar da dinastia toda, não é? E agora? Podemos marcar uma nova e falamos Ah, um pouco sim, mais. tem que ser isso, não Já é? agora, se me A permitir, vou-lhe só segunda dois dinastia é aquela abóbada que ficou sempre por fechar, não é? pontos. A chamada abóbada não fechada, das capelas imperfeitas da batalha, não é? Vou-lhe só deixar aqui uma mensagem do Dr. Jaime Gouveia. Ele basicamente diz: Dr. Saulo António Gomes, muito boa aula. Ah, obrigado. Foi meu aluno, foi um dos brilhantes alunos, José. Enfim. E saudar-vos uma vez mais. A Sandra também foi minha aluna de paleografia, foi? Foi. Ah. Quer dizer, correu mal, correu mal. Então, não Na trabalhou, altura foi isso. correu mal. Não tinha disponibilidade. Não tinha disponibilidade para se dedicar aos documentos. Não me diga que preferia ler jornais. Na altura era romances, lia romances. Ah, mas isso é bom, isso é bom. Nós temos muitos e bons romances dedicados à Idade Média portuguesa, não é? Desde logo do nosso Alexandre Herculano, É verdade. Almeida Garreta, e depois, olhem, até o José Saramago escreveu notabilíssimo História do Cerco de Lisboa, não é? Em que a alteração de uma palavrinha com três letras podia ter sido trágica na história do país, não é? Dúvida. Muito bem. Então, que a Idade Média continue a alimentar os vossos sonhos, não é? O vosso gosto pelos mistérios do tempo, do passado, não é? E, enfim, que vos leve ao encontro dos pilares da terra, dessas construções magníficas que são as catedrais luminosas, do imaginário, com que nós ainda hoje aprendemos a gostar da Idade Média, não é? Sem Muito dúvida. Está obrigada, bom para concluir professor. ou não? Muito obrigado, professor Saúl. Muito E obrigado, obrigado. juntos, parabéns, Sandra. Obrigado pelo seu convite, gentil. Foi uma honra para mim, Não. para todos, mas para mim principalmente, como foi meu professor. Muito Ah, obrigada. então, nós se engrandecemos quando os alunos são bons. Muito obrigado, professor. Muito Foi uma honra obrigada. para mim Obrigado também também. E pela vossa obrigado a ajuda. todos aqueles que nos assistiram também. Muito obrigado. Muito obrigada, boa Abraço. noite.